Bem-vindos no Zão CST do Sinistro. Olá! Todo mundo veio para a entrevista? Eu também. O que você dirige? Eu tenho uma bicicleta jato. Já pode entrar, senhor Gru. Ah, que bom! Ótimo! Vamos nós! Distintos vilões! Eu me chamo Gru! Parece que estou falando muito alto, embora a distância entre nós não seja justificativa para isso. Você acha realmente que uma criancinha pode ser um vilão? Sim! Eu sou muito malvado! Você tá zombando com a minha cara? Otto, cadê a pedra? Aprenda? Assim, aprenda! Baita história! Patrícia de Mila, cuja rendere, petrota e macadê, mega rabi. Porca de tontros, maroto. Quando lhe pare, pare, bene, e lhe bato mais peria. La buffa le guacamole. Banana e guanacibolata. Veu, se tu assiste, e até no discalone. Good night.
Boa noite. Tá, boa noite. Boa noite! Já eu vou ser o melhor vilão de todos. Estou muito malvado. Tá legal, eu não sou mini, por favor, parem de me chamar assim. Hora de atacar! Vocês gostam de bater nos pequeninos, não é? Eu sou mestra do Kung Fu. Tichanu Kung Fu? Por smuchi-smuchi? Que tal travarmos uma luta justa? Escondeu em algum lugar. Eu não. Eu juro. Juro de pé junto. Furo olhos de defunto. Mas não faça isso comigo, não. Me dá o telefone. Liga pra casa. Vamos pedir resgate. Não. A minha mãe vai querer apagar para ficarem comigo. Gostei. Diga! Esse vai ser o fim de tudo. Atenção, traga a pedra pra mim em São Francisco. Rua Verde 6830. Escutou? Sim, você mano. Tem 2 dias. Senão você nunca mais verá o seu chefinho. Okay.